Bem-vindo ao programa Jesus Está Voltando. Hoje eu tenho uma mensagem para a gente avaliar onde temos colocado nossas preocupações. Não reparem que o vento está forte aqui, região praiana, então é muito vento. Mas eu quero começar esse nosso vídeo áudio em Mateus 6. Mateus 6. A partir do verso 26, depois eu vou ler Lucas, para a gente complementar esse nosso raciocínio. Em Mateus 6, verso 26, está dito: Olhai para as aves do céu, que nem semeiam, nem cegam, nem ajuntam os em celeiros, e vosso Pai Celestial as alimenta. Não tendes vós muito mais valor do que elas? E qual de vós poderá, com todos os seus cuidados, acrescentar um côvado à sua altura, à sua estatura? E quanto ao vestido, por que andais solícitos, preocupados? Olhai para os lírios do campo, como eles crescem, não trabalham, nem fiam. E eu vos digo que nem mesmo Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer deles. Pois, se Deus assim veste a erva do campo, que hoje existe, e amanhã é lançada no forno, não vos vestirá muito mais a vós, homens de pouca fé? Não andeis, pois, inquietos, dizendo: que comeremos? Ou que beberemos? Ou com que nos vestiremos? Porque todas estas coisas os gentios procuram. De certo, vosso Pai Celestial bem sabe que necessitai de todas as coisas, mas buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Não vos inquieteis, pois, pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo, basta a cada dia o seu mal. E agora nós vamos passar para Lucas, isso é muito conhecido, essa parábola. Lucas capítulo 12, a partir do verso 16, que é a parábola do rico insensato. Mas vamos a partir do verso 16, Lucas 12, verso 16. E propôs-lhe uma parábola, dizendo: A herdade de um homem rico tinha produzido com abundância, e arrazoava entre si, dizendo: Que farei? Não tenho onde recolher os meus frutos. E disse: Farei isto: derribarei os meus celeiros, e edificarei outros maiores, e ali recolherei todas as minhas novidades e os meus bens, e direi à minha alma: Alma, tens em depósito muitos bens para muitos anos. Descansa, come, bebe e folga. Mas Deus lhe disse: Louco, esta noite te pedirão a tua alma e o que tens preparado para quem será? Essa palavra aqui é muito forte. E nós temos vivido, irmãos, desde o malefício que foi preparado e jogado para destruir a humanidade a partir de 2020, nós temos vivido com muita preocupação. Eu já fiz um vídeo aqui, não escutei os murmúrios que estão à sua volta, o barulho que está à sua volta. E nós estamos vivendo uma preocupação atrás da outra, porque o lixo que governa o planeta está tramando cada dia mais ficarem sozinhos neste planeta. Já estão com outra aberração engatilhada e já começando, mas eu creio que não vai ter muito sucesso porque o mundo está em conflito total. Mas veja as preocupações que a gente está tendo no nosso dia a dia, com coisas alheias à nossa vida, ao nosso cotidiano, à nossa família. Nós estamos preocupando com o que poderá acontecer. E parece até que a gente tem um Deus que
não está nem aí para nós. Então, essas duas passagens vêm muito ao encontro uma da outra, porque a gente deve se preocupar é com o reino dos céus. Deus não tem deixado faltar nada até agora a nós. Deus livrou muitos de tomar o suco de groselha que muitos tomaram. Deus nos livrou. Não interessa o que passamos, o que aconteceu, mas nos livrou. E nós precisamos, nessa última hora, nos achegarmos mais a Deus, porque a gente está sem unção. Vamos ser sinceros. A gente está sem unção, porque se a gente tivesse com unção, a gente oraria numa pessoa com enxaqueca e ela ficaria curada na mesma hora. Outro dia, um rapaz que eu conheço no trabalho, dizendo que estava com enxaqueca, eu disse: Meu Deus, eu não tenho nem unção para orar e curar este rapaz. É isso que nós precisamos buscar. Buscar exatamente esse poder. E eu creio que nós vamos ser cheios do Espírito. Vai ser coisa rápida, eu já tenho dito isso em vários vídeos. A unção que vamos receber vai ser poderosa, mas é coisa rápida, ultra rápida. Quem conseguir pegar essa unção e quem quiser entrar, entrou. Quem não entrou vai ficar para trás. O nosso foco nesse último momento tem que ser Jesus. Ele tem nos dado livramentos e mais livramentos. E ele vai continuar dando livramento, mas não vamos nos afastar. Porque eu tenho visto pessoas se planejando, eu vou guardar isso, vou guardar aquilo. Aí vem a passagem: Louco, esta noite te pedirão a tua alma. E o que tens, para que será? Então, a qualquer momento a gente pode partir. Então, irmãos, vamos focar nossas preocupações no nosso espiritual. A gente está vendo muita informação e isso atrapalha. Por que vão fazer isso? Por que estão planejando isso? Porque o ser abominável que está à frente do país está dizendo isso? E as más línguas e boas línguas, tanto uma como a outra, já falam que ali é sósia. Eu não duvido de nada, porque todos os líderes têm suas cópias. Mas deixe isso para lá. Vamos focar nessa reta final, em nossa unção, em nos enchermos da presença de Deus. A minha oração tem sido: Pai, não afasta a tua presença de mim, porque muitas coisas estão sendo colocadas à nossa frente para tirar o nosso foco, o nosso olhar. Quando um corredor está numa maratona, está na reta final, ele não olha para canto nenhum, ele está olhando só para a reta de chegada. Esse tem que ser nosso foco, a reta de chegada. Porque tudo vai passar, irmãos. Eu vi um vídeo recentemente que enviaram para mim nos Zaps da Vida, uma reflexão muito boa. Quem de nós tem alguma lembrança? Ou dos bisavós ou tataravós? Nada, irmãos, não sabemos nem quem foi. Eles passaram e não ficou mais nada. Nem na memória, porque nem fotos nós temos. Naquela época não tinha fotos. Então veja, as pessoas estão passando por esse planeta e depois não fica mais nada. E no vídeo, a pessoa que não tem o conhecimento que a gente tem, coloca daqui a 100 anos, que não todos nós teríamos morrido, não teríamos mais casa, alguém teria ido morar, não talvez tivesse mais nem foto, nem mais lembrança. E essa é a realidade. Quantas pessoas já passaram por este planeta? Vamos citar apenas desde o início do cristianismo. Não sabemos nem quem foram. Estão com o Senhor na glória, os que morreram com Cristo, os que morreram crendo em Deus. E a mesma coisa, os nossos avós, nós temos pouquíssima coisa. Eu lembro ainda do meu avô paterno, materno, mas quando eu tinha 5 anos ele faleceu. Mas eu ainda tenho na minha memória. A minha memória eu consigo gravar a parte da minha infância toda.
É tanto que eu escrevi, estou fazendo tipo umas memórias desde a minha infância, lembrando de cada detalhe. Mas o nosso foco, repetindo, nessa hora agora, é buscar unção de Deus. Não interessa se vão explodir uma bomba aqui no quintal da nossa casa, se morrermos, morreremos em Cristo. É isso que muitos cristãos têm medo, da morte. Lógico que ninguém quer morrer, isso faz parte da nossa humanidade. Mas se chegar a hora, nós vamos ao encontro do Pai. Nós vamos aguardar só o toque da trombeta para ter um corpo glorificado. Que o nosso foco venha a ser a unção de Deus. Deus, a palavra dele. Vamos tirar nosso pensamento de toda preocupação. São muitas preocupações que a gente está levando nas costas, irmãos. Essas preocupações os que estão no mundo aí têm. Mas nós temos um Deus vivo. Não é um Deus de barro, não é um Deus de pedra, não é um Deus de sei lá de quê. Nosso Deus é vivo. Ele tem ouvido o nosso choro e o nosso clamor. E na hora dele, ele age. Nós chegamos a um ponto que estamos como Moisés. Moisés à frente estava o mar vermelho, atrás Faraó. Só que Deus fez ele abrir, com o toque do cajado, o mar para eles passarem. Nós chegamos a esse ponto. À frente está um paredão, com todos esses seres abomináveis, apontando uma arma para nós. Atrás também está todo o sistema. Nossa única saída será para o alto. E esta saída está muito próxima. Entenda, não temos muito mais tempo aqui. O mundo está respirando um conflito atrás do outro. E não, eu não esqueço esse vídeo. Se você não assistiu, assista. Eu já falei inúmeras vezes aqui no canal. O sexto sonho de Aline Pita, com dois T's. Pitta, Pita. Que ela diz que o Senhor mostrou para ela o dia que vai acontecer o arrebatamento e que vai estar havendo um conflito enorme. Ela via mísseis para cima e para baixo. É isso que nós estamos vendo, as profecias se concretizando uma a uma. Então por que nós vamos ter medo? A gente serve um Deus que criou os céus e a terra. Nós somos pecadores, carne e osso, sangue, mas nós vamos morar com o Rei da Glória. Nós vamos nos casar com o Rei da Glória e com um corpo glorificado. Então, será que você não entende isso? Nós vamos morar em o que Paulo falou, que o olho não viu, o ouvido não ouviu e não chegou ao coração do homem. Deus tem reservado para aqueles que o amam. Nós não temos a dimensão de saber como será a nossa vida eterna. Você já imaginou ter um corpo glorificado? Não sentir mais dor, não sentir mais fome? Não perca esse foco. Não perca. A hora agora é de sairmos desses pensamentos que estão em volta. Então, busque ao Senhor. Não perca mais tempo na sua vida. Porque a hora vem em que nós vamos ouvir o nosso chamado. Que Deus te abençoe poderosamente. Concentre-se na palavra, no Senhor, porque daqui a pouco todos nós vamos estar juntos em um grande banquete. Deus te abençoe poderosamente.